Bom, galera, fazer um bike check da minha Farfrix aqui pra vocês, beleza? Começando pela frente, pneu Kenda Kinect 2.35, aro VMAX normal, reação preta, cubo Shiftec, suspensão RST Dirt mecânica, dos dois lados tem configuração de preload, um paralaminha da Mood Bikes, guidão é um Gills 780mm, manoplinha normal emborrachada, confortável, nada demais. Freio é um Shimano hidráulico 395. Quadro é um Gills Farfrix 2018. Abraçadeira, deixa eu dar a volta aqui. Abraçadeira TSW. Banco Gills. Canote, esse supero aqui, não sei como é que se fala, é o único da medida aqui do quadro que tinha lá. Pé de vela, um pé de vela Trust. Pedal plataforma de ferro normal, nada demais. Atrás, mesma coisa, pneu Kinect 235, cubo Shiftec, a pinça do Shimano 395, disco é um Shimano 160mm. Bom, acho que é isso. Bom, aqui uso relação single. O kit de relação single é um Taiwan, acho que são 16 dentes aqui atrás e 34 ou 36 na frente. Bom, tem um esticadorzinho aqui, não tem marca, esticadorzinho normal. Faltou aqui, né? Mesa é uma Gills. Carro de direção Calypso semi-integrada, que é do quadro mesmo. Bom, acho que é só isso. Mais pra frente pretendo trocar a suspensão, né? Botar uma maior, porque 130mm não dá não. O movimento central também, esqueci de falar, é um Shimano normal, ponta quadrada. E é isso. Essa é a bikeosa pra vocês.